Daria 1 milhão para saber o que você tá pensando. Eu quero saber a verdade, Rodrigo. Toda a verdade. Eu quero que você me conte tudo. Sem mentiras. Eu quero que você me conte tudo. De uma vez por todas, eu não quero mais saber de nada. Pela metade. Me fala tudo sobre você. Tudo que eu tenho. Que saber tudo o que eu devo saber. Por mais que isso vá me machucar, o que vai afastar a gente, eu quero que você não esconda nada e me fale a verdade. Tá bom. Pra onde você quer que eu comece? Você quer que eu fale sobre o casamento? Ou sobre meu tio ser um assassino? Algo que você vai me falar sobre o seu tio vai acabar isso que existe entre a gente, não vai? Jesse, o que eu... Rodrigo, espera. Agora eu quero você, Rodrigo. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... I link with the dragons and we gon' get ratchet. No need for imagining, this is what's happening. Second thing, second, I reckon immaculate. Sign about accurate, I know the strength that don't come without strategy. I know the sweet that don't come without cavities. I know the passages come with some traffic. I start from the basement, end up in the attic. And third thing, third, whoever call me out, they simply can't count. Let's get mathematic, I'm up in this hole. Is you a believer? I get a unicorn out of a zebra. I wear my uniform like a tuxedo. This dragon, the hold his breath, don't need a breather. Like human cedar, the son of a leader. I know the blooming don't come without rain. I know the losing don't come without shame. I know the beauty don't come without hold up. Last thing last, I know that torture don't come without wane. I know that losing don't come without gain. I know that beauty don't come without. E por que você tá falando assim comigo? Será que é porque o Rodrigo e a Jessie estão lá no quarto? É por causa disso? Por isso que você tá tão brava?
Peraí, deixa eu ver se eu entendi. Do que mesmo você tá falando? Eu não acredito que você tá falando isso. Olha só, a gente vai casar. E se você não confia em mim e nem acredita no meu sentimento por você, então a gente não precisa estar discutindo aqui. Eu acho que você entendeu, né? Então, com licença, que eu preciso trabalhar. Eu fui um idiota, me desculpa. Espera. Olha. Quem é você e o que você está fazendo aqui? Eu sabia que eu não deveria ter contado nada para você. Peraí. Vênus, é você? Claro que sou eu, Hernandes. Você acha mesmo que eu ia deixar você vir sozinho? Você não acha que não ia passar pela minha cabeça que você ia vir pra cá? Caramba, Hernandes. Você não para pra pensar? Se nos pegarem aqui, se te pegarem aqui, você já era. Olha só, se você veio aqui pra brigar comigo, dá meia volta e volta. Era isso que era pra me fazer. Depois do que você falou pra mim, era isso que era pra me fazer. Voltar. Só que eu sou um idiota. E tô aqui. Eu me preocupo com você, Hernandes. Eu também me preocupo com a sua amiga, tá? Então cuida do que você tá fazendo. E vamos sair daqui, antes que seja tarde. Eu já sei onde ela tá. A gente já pode ir. Não se preocupe, que eu sei o que eu tô fazendo. Espero que você saiba mesmo, Hernandes. Porque se você cair, eu caio também. Some days it's hard to see if I was a fool or you. Rodrigo? Por acaso vocês vão sair? É, mãe, a gente vai sair.
Você sabe que a gente precisa conversar, né, Rodrigo? Olha só, mãe, se for sobre o casamento, a gente não tem mais nada pra falar. Agora, se for sobre eu me tornar rei, tudo bem. Mas se for sobre o casamento, esquece. Eu acho que eu fui bem claro. Tudo bem. É, por acaso, isso é um cordão de proteção? Que eu saiba, não. É um presente de um amigo. Então eu acho que seu amigo conhecia uma bruxa. Leva isso. O que é isso? Você não tá vendo? É um presente. Espera, deixa eu te ajudar. Ai, meu cabelo! Nem é meu aniversário. Precisa ser seu aniversário? Pra ganhar um presente de um amigo? Faz um favor pra mim. Não tira. De jeito nenhum. Vai te proteger de qualquer coisa. Você tá escutando? Não tira. Promete. Droga, Jesse. Promete. Precisa mesmo prometer? Deixa de ser chata. Custa prometer? Tá bom. Prometo. Satisfeito. Eu tô indo, tá? Obrigada. Se cuida. Parece que você se lembrou de alguma coisa, Jesse. Tá tudo bem? Comigo? Claro. Por que eu não estaria? Me desculpe. Eu só tive a impressão que você não estava se sentindo bem. Já você, Rodrigo, tem uma obrigação e a gente precisa conversar sobre ela. Se for sobre minhas obrigações, mãe, não se preocupe. Eu não esqueci e a senhora também não permite isso. Mas se for sobre o casamento, eu acho que eu deixei bem claro que eu não vou me casar. Licença, mãe. Por acaso a senhora quer me perguntar mais alguma coisa, senhora? Não, Jesse. Não quero lhe perguntar nada. Com sua licença. Tenha uma boa tarde, senhora. Garotinha insolente. Só que isso não vai ficar assim, Jesse Jones. Ela tá me ligando? Fala aí, o que a senhora tá, minha rainha, deseja? Sem deboche, Ângel, eu não tô com paciência pra você. Relaxa, rainha, eu tô escutando. Você ainda pretende casar com meu filho? Pera aí, deixa eu ver se eu entendi. Eu acho que eu tô sonhando, eu acho que eu não entendi direito. A senhora tá perguntando se eu quero casar com o Rodrigo, é isso? Pelo seu silêncio, percebi que você entendeu o que eu quis dizer. Então, se você quer casar com o Rodrigo, se move. Porque ele voltou com a Jessie e ele vai contar toda a verdade pra ela.
falo com você depois. Preciso resolver uma coisa aqui em casa. Tudo bem, sogrinha. Vou ficar bem ansiosa pela sua ligação. Se você fizer tudo o que eu quiser, Anjo, a gente vai se dar muito bem. Então quer dizer que você gosta de ficar escutando atrás da porta, Amy? Eu não sabia que você tinha esse costume. Entre. Agora. Por acaso você não vai entrar, Amy? Ou você quer que eu faça diferente? Obrigue você a entrar. Parece que você me traiu. Não, senhora. Eu juro, eu não traí a senhora. Eu vim chamar porque eu resolvi aquele problema que a senhora pediu pra me resolver na internet. Amy, é assim que meu filho te chama. Então, Amy, por acaso o Rodrigo sabe desse amor que você sente por ele? Eu não amo o Rodrigo, eu amo o Lucas. Você pode querer enganar o Lucas, não a mim. Eu sei que você é apaixonada pelo Rodrigo, sempre soube disso. Mas você já pensou em casar com ele? Eu acho que você sonhou várias vezes isso, né? A senhora tá enganada, eu sou apaixonada pelo Lucas e a gente vai casar o mês que vem. Ai, garota. Você acha mesmo que me engana, né? Tudo bem. Tudo bem. Vamos fingir que você é apaixonada pelo Lucas. Que é mentira. Mas eu nunca tinha pensado. Vocês foram criados junto, andando nessa casa. Ele um feiticeiro, você uma bruxa. Seria legal. Par perfeito. Você sabe o que eu tô querendo dizer. Não sabe, garota? Se você contar qualquer coisa pro Rodrigo, do que você não escutou... Você e sua família vão se arrepender. Um bruxo a mais, um bruxo a menos, não faz diferença. E não é porque você conviveu com meu filho, porque eu vou ter piedade. Então, se eu fosse você, eu prestava atenção no que você fala ou no que você escuta. Você é inteligente e sabe muito bem do que eu tô falando. Só me responde uma coisa, Rodrigo. Por que você me trouxe aqui? O que é que tá acontecendo? Você não ia me contar a verdade? Que porra é essa, Rodrigo? O que é que tá acontecendo? Eu quero contar tudo pra você, Jess. Eu não quero esconder nada. Por isso que eu te trouxe aqui. Peraí. O que você tá querendo dizer, Rodrigo? O que é que tem a ver o seu tio com a casa que eu morei? Fala logo o que tá acontecendo, Rodrigo, que eu não tô entendendo porque você me trouxe aqui. O que é que tem a ver minha mãe com o seu tio? Jesse, se você deixar, eu posso entrar na sua mente e posso fazer você se lembrar de tudo o que aconteceu aqui. É sério? Cara, você já tentou, mas não conseguiu. Agora fala logo. Por que você me trouxe aqui? Jesse, eu não tô brincando. Tô falando sério. Se você para deixar... Para com isso, Rodrigo. Sabe quanto tempo faz que eu não venho aqui, Rodrigo? Desde que minha mãe morreu. Desde que me chamaram de louca. Você me traz aqui pra quê? Pra brincar comigo? É isso? Eu não acredito.
Jess, eu não tô brincando, eu tô falando sério. Foi você que me procurou. Você disse que queria saber da verdade, então me deixa te mostrar. Por favor. Rodrigo, para com isso, que verdade? O que tem a ver minha mãe com seu tio? Porque era dele que a gente tava falando. Era sobre ele que você tinha que falar. Não sobre a minha mãe. Por que você tá mudando de assunto? Por que você não quer falar sobre seu tio? Fala, Rodrigo. Que porra é que tá acontecendo? Qual é a sua, hein? Por que você me trouxe aqui, Rodrigo? O que significa tudo isso? Fala logo de uma vez. Para de enrolar. Foi ele que matou sua mãe, Jesse. Foi por isso que eu te trouxe aqui. O que você disse? Você tá dizendo que... Seu tio matou minha mãe. É isso que você tá dizendo? Jesse. Fica aí, Rodrigo. Me responde. Você tá dizendo que seu tio matou minha mãe. Você tá dizendo que... Isso... É um absurdo. Isso não pode estar acontecendo. Isso não é verdade, Rodrigo. Por que você tá fazendo isso? Por que você tá dizendo isso? Você não sabe como eu queria que isso fosse mentira, Jesse. Eu preciso respirar um Jesse. Pouco. Jesse... Por favor, me escuta. Olha só, Rodrigo, eu preciso ficar sozinha agora. A gente se fala depois, não se preocupa que eu vou te procurar. Porque eu quero saber de tudo. Só me dá um tempo, por favor. Eu preciso pensar. Deixa eu ficar com você, Jesse. Não dá, Rodrigo. Eu preciso ficar sozinho. Walking down 29th and Park, I saw you in another's arms. Only a month we've been apart. You look happier. Saw you walk inside a bar. He said something to make you laugh. I saw that both your smiles were twice as white as ours. Yeah, you look happier. You do. I know that
But my darling, I am still.